Bola de Mugni. Bárcia. Do argentino para o uruguaio. E a tabela saiu. Leandro Bárcia invadiu, tocou. Santos! 2 anos, né, sem jogar futebol, sem atuar profissionalmente, punido por causa de doping. Olha o chute! Perigoso. Chute violento do Kaiser. Mandando por cima do gol. Thiago Neves pediu, recebeu, tocou na frente. Bárcia, a chance do chute, a finalização de pé esquerdo, mandou para fora. Nicão. Com chance para o chute na entrada da grande área, limpou, bateu rasteirinho. Agora são 5 contra 5. Passou o Eric pelo lado direito, fez o cruzamento. Léo Cittadini ajeitou para o Nicão, fez o corte. Fez a finta, ficou sem ângulo para o chute, deixou para o Cittadini. Reinaldo, mais um cruzamento para o Nicão, tocou de cabeça, Adrielson. Estava por trás do Luan Poli, conseguiu afastar e a falta na sequência do lance. Chegou com perigo, deu um susto no torcedor do Sport. Reinaldo clareou para o Atlético. Ele contra o Patrick outra vez. Entre dois, passou, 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 tocou cruzado. Luan Poli, Kaiser! Está sendo anulado o gol do Kaiser. Está sendo marcado impedimento na jogada de ataque do Atlético. Bola desvia no Adrielson. E o Kaiser empurra a bola para o gol. Não tem por que estar fazendo essa pressão. Tá aí. Impedimento, confirmou a arbitragem de vídeo. Thiago Neves aparece livre aqui no meio. Recebeu o passe. De primeira, a bola chega até para o Raul Prata. Chegou até o Raul. Raul para o Jonathan. Jonathan outra vez para o Patrick. Recebeu, rolou para trás. Gol! Thiago Neves, 7 minutos de jogo no segundo tempo. Thiago Neves para Mikael na força de calcanhar, deixou a bola para o Leandro Bárcia, rolou no meio, a chance, Jonathan mandou por cima, fez na força, ganhou de calcanhar, deixou a bola para o Bárcia e rolou a bola para o Jonathan Gomes fazer o gol. Está marcado ali de perto por 2 jogadores. Está cercado, o cruzamento é feito. Santos! Defendeu Jonathan Gomes. Para fora, ainda houve um desvio no meio do caminho. Escanteio para o Sport. Vem a batida cruzada, o desvio de cabeça. A bola vai para fora. Kaiser no chão. Aumentou a temperatura e o árbitro vai revisar o lance. Vai dar uma olhada no vídeo. Nesse finzinho de jogo, essa disputa aí entre o Patrick e o Renato Kaiser. Cartão vermelho, né? Fala, galera cartoleiro, tô aqui no canal do GE. Quero lembrar vocês que o Cartola FC agora também tem canal no YouTube. Lá você confere as dicas do Caio Ribeiro, o top 5 de toda a rodada e as nossas opções tirando da cartola, aquelas dicas pouco usadas. Portanto, inscreva-se o quanto antes e ative o sininho para receber as notificações. Enquanto isso, vai navegando aqui no canal do GE.